Aqui. Tem como deixar menor ainda? É a resolução no máximo. A resolução já tá no máximo, não tem como aumentar mais que isso. Aí eu crio um mundo Minecraft. Tem a legenda ali, ó. Deixa eu fazer uma crafting table. Nossa senhora, tem 2 pixels só. Queria deixar menor. Nossa, tô conseguindo umas receitas novas. Deixa eu ver aqui no meu livro de receitas. Uau, que legal essas receitas incríveis. O FOV no máximo. Nossa, eu vou morrer. Eu morro com o FOV no máximo. Dá pra deixar assim, ó. Tem vaca ali. Calma que eu já tô chegando. Nossa, ela tá muito longe. Ô, tá me dando dor de cabeça jogar tão perto assim. Não dá pra jogar assim, não, mano. Eu não consigo. A resolução tá no máximo, tá? Eu conquistei uma progresso, a idade da pedra. Deixa eu ver. Minere pedras com sua nova picareta. Que legal. Não dá pra colocar a resolução maior que o meu monitor. Não dá, não dá não. O máximo é 1080p. Isso aqui dá pra forçar um 4K? Bom, a gente pode testar. Meu Deus do céu. Espera que deu. Tá acontecendo? Pera que deu um pau de cria no meu PC aqui, mano. Eu não consigo. Cadê o inventário? Tá aqui, gente. Eu acho. Que idiota. Para, mano. É muito idiota, não é só idiota. Eu ganhei um progresso novo. Não consigo. Ah, deixa eu fazer aqui uma casa nessa montanha. Na parede mesmo, assim. Ixi, mas é uma ravina. Mas é uma ravina. Putz, eu não achei Sr. Cole. Carvão. Aperta F3. Caralho, eu tô com todas as minhas informações aqui agora, mano. Ó, anota pra mim aí a minha localização, gente. Caso eu me perca da minha casa, pra eu conseguir voltar aqui. Anota aí pra mim, por favor. Achei. Eu vou craftar uma tocha, hein, gente. Fica esperando, gente. Eu vou craftar uma tocha. Eu vou fazer um baú pra guardar meus itens. Puta, tô com fome pra caralho, agora que eu vi. Tem 5 pixels só dos 10. Puta, eu preciso fazer então uma fornalha. Cadê minha crafting table? É você? Não. Cadê? Eu não. É você. Boa. Aqui. Puta, agora fodeu. Calma. Fazer uma porta. É com você? É. Aí agora. Fazer. Não era você. O que que é você? Você não é pedra? Esse aqui é carvão. Acho que é. Coloca aqui. Coloca carne. Agora fazer uma tocha. Carvão aqui. Pega a tocha. Coloca aqui. Nossa senhora, mano. É, agora vamos fazer aqui um baú. É, agora a gente guarda essa picareta de madeira aqui. Essa coisa aqui. Esse negócio aqui. Isso aqui que eu. Esse aqui também. Essa aqui. Eu tô guardando vários objetos. Ele tá jogando? Não. Tô tentando ver. Teste de miopia? Não, é aqui. Aumenta sua miopia. Aumenta sua miopia de graça. Speedrun de dor de cabeça. Vou ver a live do outro lado do quarto pra ficar mais imerso. Isso, deixa ter o monitor bem longe de vocês, gente, pra ficar imerso mesmo, assim. Pra você ter a experiência completa de não conseguir enxergar o que tá acontecendo. O que dá pra fazer, o que eu posso fazer aqui, é tentar deixar pequenininho, modo janela e pequenininho, e aí na live. Eu deixo pequenininho também. Não, eu deixo grande pra vocês e só pequeno pra mim, que eu não tô vendo. Vocês vão ver o que eu tô fazendo, mas eu não. Nossa, meu OBS tá tudo pequenininho. Meu OBS tá tudo pequenininho. Eu não consigo mexer no OBS. Eu não consigo ler. Eu não consigo. Eu não consigo. Pronto. Onde que era a minha casa mesmo? Eu juro pra vocês que eu tô jogando desse jeito. Tá sem nenhuma modificação. Mas pra vocês, eu acho que é uma boa deixar assim, então. Pior que eu não consigo. Dá pra ficar menor? Tá. Mas aí eu não consigo ver nada. E assim, como que fica? Assim é melhor. Nossa senhora. Nossa senhora. Mano, fica em 360 graus o jogo. Vamos ver o progresso aqui, ó. E como que sai dele? Legal que eu não consigo ver todas as opções do menu. Nossa, mas tá muito pequeno na minha tela, gente. Isso não tem nem. Nossa, mas tá muito pequeno. Ah, eu não consigo. Nem a pau. Não! Eu não consigo craftar! Sai! Pera, vou fechar o livro. Qual que é o mínimo possível? Assim. Ai, meu Deus, onde eu tô? Minha skin amassada. Mano, olha o tamanho do mouse. Olha o tamanho do mouse. O mouse. Eu consigo tampar o carvão com o mouse. Essa é com certeza uma live criminosa. A gente sempre acaba fazendo uma live criminosa aqui. A gente não consegue se conter. Eu falo a gente, porque é a gente mesmo, viu, gente? Fica. Ah, mas é você que tem a ideia, Phelps. É, eu sei, mas vocês estão aqui assistindo. Vocês têm culpa nisso. Meu Deus do céu, mano. As letras não deixam eu ver o que tá acontecendo. Mano, certeza que eu vou passar reto de um diamante. Vocês vão ver, eu não vou. Alguém anota aí pra mim qual que é. Ou qual que é a minha posição? Eu tô em 41 no Y ainda. Entrar na live do Phelps me passa o mesmo sentimento de brincar de entrar em uma página aleatória do WikiHow. Você acabou de definir muito bem a live, mano. Você entra aqui, tá, vai estar. Tá, se apertou no aleatório. Pode estar acontecendo
qualquer coisa. Nossa, eu nunca olhei tanto pra um pontinho muito específico do meu monitor. É tão pequeno. Vamos descer, vai. Vamos, não se foda. Eu não sei quanto... eu não sei onde eu tô. Ai, meu Deus, eu não sabia que tava tanto. Eu não consigo ver. Ai, sai! Livro de receitas. Eu não te quero. Meu Deus do céu, muito barulho. O que é esse negócio aqui? Ah, é zumbi. Eu jurava que era diamante. Ah, esse é um creeper. O que tá acontecendo aqui? Tô tão confuso. Barulho é esse? Ai, caralho, não. Não. Ai, não, sai. Puta, não tô conseguindo ver. Tem muito barulho. Que barulho é esse? O que tá acontecendo? Tem muito barulho. Não consigo ver a minha tela. Fudeu. Ai, eu não consigo ver a minha tela. Sai. O que é isso? Eu tô escuro. O que é isso aqui? O que tá acontecendo? O que é isso? Eu tô com medo. Mano, para. Para. Eu não consigo ver. Eu não tô conseguindo ver. O que é aquilo? Eu tô seguindo barulho na tela, caralho. O que tá acontecendo? Um lugar silencioso. É muita coisa na minha tela que eu não consigo entender o que tá acontecendo. Tá muito escuro. O morcego morre. O defensor golpeia. Que é isso? Porra é essa? Oi. Ai. Uma boa jornada, mano. Gostaram do menor mine do mundo?